capable. You can do it, you can do it. Quer filmar você? Ah, tô filmando, você. Ah. Jason! You can do it! You can do it! Oxe, cadê? Ué, sai da frente! Por cá, por cá! Você tem, né? Jason! 2 minutes, Jason! 2 minutes! 2 minutes, 2 minutes, Jason! Sweep, Jason, sweep! Keep calm! Sweep, Jason! Go, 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 go! Jason, topo, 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 Jason, topo. Jason, topo, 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 topo. Jason, não. Só, só, baco, baco, baco. Baco, baco. Keep calm, Jason. Só, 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 só. Aí, Jason, aí, Jason. Aí, Jason. You can do it, Jason. Can do it. Vamos falar isso. Jason, keep, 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 Jason. Try to keep it. Yeah. Keep, keep. Fala pra segurar. Hold him. 1 minute, Jason. 1 minute, Jason. Ah, Jason, não bater. Keep calm. E onde eu vi o Kip?
Jesus. 40 seconds. Kimeru, kimete. Kimete, kimete. Mimito, mimitsukete. Aê! Jason, you can do it. You're nice. Good, good. Good job, congratulations, Jason. Nice, Jason. Nantana. Esse é o final. Yay! Tamanho não é documento, não. Isso que é bem mais pesado que o homem, rapaz. Jim Matsumoto. Suquei, esse é o homem.